chegou a grande noite, a noite que eu divulguei durante algum tempo aqui pelo meu programa, a Celebration, aqui no Buffet Félix Petroli. Mas quem vai conduzir essa festa para o meu programa é a minha querida colega Thaís Celentano, que tem um programa que faz o maior sucesso aqui na TV Rio Preto. Thaís, seja bem-vinda. E uma boa festa para nós, né? Eu que agradeço a confiança, é uma honra poder segurar o seu microfone, estar dentro do seu programa. Estou muito feliz com o convite e espero corresponder à altura do seu trabalho e dos seus telespectadores, Cida. Um beijo. Vamos trabalhar então. Agora o microfone é meu e vocês vão acompanhar junto comigo essa cobertura exclusiva do Celebration, uma noite especial de Cida Caran. Edinho Araújo, nosso prefeito da nossa querida São José do Rio Preto. E eu queria saber de você, Edinho. Essa é uma festa que é um marco na nossa cidade. Cida Caran sempre faz com muita maestria todos os eventos e mais uma edição. O que, que você me diz dessa festa? Bom, primeira coisa, a Cida Caran é uma figura muito especial. E a Cida tem um capricho, né? E tem um prestígio. Fazer uma festa como esta, repleta de pessoas ilustres que se destacam, e ela também tem esse cuidado de homenagear aquelas pessoas que são referência. Então é com prazer, é com muita alegria que eu e a Maria Elza vimos aqui abraçar os amigos e cumprimentar a Cida para que ela continue, porque ela tem ainda mais futuro do que passado. Com certeza, obrigada, Edinho. Eu não vou tomar mais seu tempo porque eu sei que a festa hoje é especial. Então, uma excelente noite para você e obrigada pela participação com a gente. Prazer revê-la, Thaís. Tudo de bom para você. Bom, são grandes homenageados hoje aqui na noite, Celebration, a primeira festa da colonista Cida Caran. Doutor, queria que você falasse um pouquinho de como que é essa tradição da Unilago, uma tradição de muitos anos que forma muitos alunos, né? É, exatamente, Bárbara. A Unilago, ela na verdade, ela vem de uma tradição que começou com os meus avós maternos, Dr. Halim Atik e a professora Ivete Gabriel Atik, são pioneiros na educação superior de Rio Preto. Os meus pais, inspirados neles, fundaram em 1990 a Unilago, que no ano que vem está completando exatos 30 anos de existência. E ao longo desses 30 anos foi consolidado uma gama enorme de cursos de graduação. Temos todas as áreas, são quase 50 cursos de graduação, nas áreas de biológica, exatas e humanas. Cursos de pós-graduação lato sensu também, extremamente variáveis. E nós estamos a cada momento procurando reinvestir em tecnologia, em qualidade dos professores, em novas parcerias, tanto no município, na nossa região e até parcerias internacionais, principalmente para alguns cursos mais densos, como é o caso do curso de medicina. Como que você vê a questão social? A Unilago forma tantos alunos para esse mercado de trabalho que a gente sabe que é tão competitivo, que cada ano que passa a gente tem que apresentar novidade e melhorias também para eles. Dentro desse caráter competitivo que você mencionou, a Unilago percebeu na última década que ela deveria investir também em cursos tecnológicos, porque os cursos tecnológicos, eles são cursos de ensino superior também, mas são de curta duração. Então hoje uma pessoa que precisa fazer, por exemplo, um curso de hotelaria, que é uma área de serviços importante para Rio Preto e região, ela pode fazer esse curso em 2 anos. É um curso rápido, que é uma certificação de ensino superior. A inovação na Unilago também não para, né, doutor? E a gente sabe que em poucos meses, acho que em 1 ano no máximo, o hospital que está sendo construído na Avenida Senovelino já vai estar pronto. Dentro da área de inovação, nós somos pioneiros na telemedicina. Eu acho que essa é a grande marca da Unilago nos últimos anos. Nós trouxemos para cá a telemedicina como disciplina no curso de medicina e hoje ela tem sido uma ferramenta para integração dos alunos com a rede pública, inclusive. Nós esperamos que cada vez mais essa ferramenta se expanda, porque é uma realidade nacional e internacional.
Agora nós estamos trazendo a inteligência artificial para o universo acadêmico da Unilago. Nós estamos trazendo parcerias com algumas empresas de tecnologia, temos um corpo docente multidisciplinar envolvido nisso, mas sem dúvida nenhuma, em termos de assistência à comunidade, mesmo em termos de tecnologia, a construção do nosso hospital universitário, que já tem aí um ano e meio, e que, se Deus quiser, vai ser uma realidade. Nós esperamos, como você falou, que seja uma realidade em um ano e meio, dois anos. Estamos dependendo, claro, de uma parceria efetiva com o Ministério da Saúde, com o Ministério da Educação, no sentido da contratualização do SUS, porque a gente tem a intenção de que o hospital não seja só particular, que ele seja um hospital voltado para a comunidade SUS. E para isso existe um processo burocrático muito grande, que é demorado, mas que nós já iniciamos os trâmites desse processo, no caso, junto ao Ministério da Saúde, ao Ministério da Educação. Então, se tudo der certo, em um ano e meio a gente espera estar inaugurando uma primeira ala que seja voltada para a comunidade SUS e que seja também campo de estágio para os cursos de saúde. Obrigada, doutor. Sucesso para você e, com certeza, ainda mais para a Unilago. Muito obrigado. Eu quero parabenizar você também. Sou fã do seu trabalho, sou fã da Cida também. Certamente você está seguindo o caminho como ela. E a exemplo do que eu faço, do que meu irmão faz, de seguir os caminhos dos meus genitores, certamente você vai ter muito sucesso na carreira também. Obrigado. Santos, ele que está à frente do consórcio Canopus, acho que é um dos consórcios hoje mais crescentes no nosso Brasil. E eu quero saber, Pedro, antes de conversarmos a respeito do consórcio Canopus, eu quero saber o que é estar nessa festa hoje, nesta noite tão linda que a Cida prepara com carinho, que é a Celebration. Celebration. Vamos celebrar a vida, né? Celebrar os resultados, celebrar as vitórias, acima de tudo, chegando aí no final de ano, que... apesar dos problemas, vamos cada sempre mais crescentes, como você disse. Né? É isso. É uma homenagem que nós estamos recebendo da Cida, muito importante. Recebemos com muito carinho e com muita responsabilidade. Né? Porque uma homenagem da Cida numa festa Celebration é uma responsabilidade para você continuar sempre fazendo melhor. Eu acho que é o gancho para que o ano seguinte seja melhor que o anterior e assim por consequência. É a responsabilidade de fazer melhor sempre. É o que a gente procura fazer dentro do consórcio Canopus. Ia falar exatamente isso. Acho que é a premissa também do consórcio Canopus, fazer sempre o melhor. Hoje eu acho que o consórcio é uma das maneiras mais eficazes de qualquer pessoa conseguir ter acesso a um bem, não é? Com certeza. E através do consórcio Canopus, melhor ainda. Ora, nós queremos fazer com que o nosso cliente, o nosso consorciado, realize conquista, aumente patrimônio, tenha os bens que ele almeja de uma maneira econômica, simples, descomplicada, através de uma empresa que está do lado dele para lhe prestar o melhor serviço. Porque nós temos um lema: ser o número um no conceito positivo de parceiros e clientes. Mas não tenho dúvida que já é o número um, porque a gente só escuta falar muito bem disso. É, eu não pretendemos ser o maior. Nós queremos ser o número um na cabeça do nosso cliente. Olha, eu diria o seguinte, Pedro, já está na cabeça do cliente de vocês. Eles são os melhores propagandistas que vocês têm, porque todo cliente consórcio Canopus fala muito bem do processo como um todo, e acho que fica a dica para quem está nos assistindo agora. Se está procurando investir num bem, acho que o caminho correto é esse. Venha para o consórcio Canopus. Aqui
você vai realizar as suas conquistas. Obrigada, Pedro. Obrigado, uma linda obrigado, festa para você e parabéns pela homenagem. Valeu, obrigado. Um grande abraço. Mais um bate-papo especial nessa noite, que também é especial. Aqui na Celebration da Cida Caran, a gente encontra com personalidades como o Paulo Lucas. Ele que é coach, está à frente de vários projetos. E eu quero saber, antes de falarmos dos seus projetos, eu quero saber o que é estar nesta noite especial de Cida Caran. É uma gratidão imensa, né? Porque realmente é uma satisfação imensa poder estar aqui nesse momento incrível de estar entre os melhores, né, os destaques que a Cida faz todo ano. Então, assim, é muita felicidade mesmo, Thaís. Bom, para quem não sabe, o que um coach faz? Vamos lá. Coach, na verdade, é nada mais, nada menos do que um simples treinador. E o que que a gente faz? A gente treina cada pessoa para ela atingir tudo que ela quer na vida dela, seja no âmbito pessoal ou no âmbito profissional. A gente já gostou, acho que eu preciso bater mais papo com ele. E para quem está assistindo a gente agora, que dica você daria para essa pessoa estar lá do outro lado, sair do marasmo e dar o primeiro passo? O mais importante de tudo, essa pessoa entender que ela pode tudo. Porque desde pequeno, Thaís, quando a gente encontra um degrau com um aninho de idade, a gente ouve dos pais, cuidado, você vai cair. Então a gente sofre uma vida inteira recebendo crenças limitadoras. O principal papel do coach é quebrar todas e mostrar que você pode voar alto. Tá vendo? E aí você quebrando esses protocolos todos, você vai estar aqui com a gente no Celebration 2020, né? Com certeza, né? Comemorando entre os melhores. Com certeza. Obrigada, eu Paulo. Agradeço, boa aí. Festa pra você. Nós vamos pro comercial agora, é bem rapidinho e já voltamos. Querida amiga Rionique Puccini fez aniversário e ela, como sempre, arrasa nos eventos que promove. E a Bárbara Caran foi lá em Olímpia conferir a festa, que esse ano o tema era Noite Italiana. Para você, Rionique, um grande beijo. Seja feliz, querida. Cida Caran veio até a cidade de Olímpia, onde acontece tradicionalmente, desde o ano de 2007, a festa de Rionique Puccini. Rionique, fala pra gente, como que começou essa tradição de fazer essas festas todas temáticas? Ah, eu adoro festa, eu nasci numa família festeira, né? E pra mim é uma satisfação fazer o meu aniversário e convidar as pessoas que eu amo, que eu gosto, meus amigos. Então eu fico muito feliz de poder receber eles no meu aniversário. Qual foi a festa temática que mais chamou a atenção, que você mais gostou, Rionique? Ai, sempre a última, porque a italiana eu nunca fiz, entendeu? Como eu sou de origem italiana, meu pai nasceu na Itália, e eu tô muito feliz de estar podendo fazer essa festa aqui, em homenagem a mais a meu pai, jura? Como que você vê Olímpia, agora no cenário brasileiro? Olímpia hoje é referência também aqui no interior de São Paulo, é conhecida como a Orlandinha Caipira. Olímpia é uma cidade maravilhosa, eu nasci numa cidadezinha vizinha, Olímpia. Eu acho que a hora que apareceu o Termas foi uma abertura imensa para a nossa cidade, maravilhosa, porque o Termas Laranjais é muito lindo. Eu amo Olímpia por tudo que ela oferece. E hoje a gente vê aqui no Clube de Olímpia seus amigos, seus familiares, todas as pessoas que te amam aqui junto com você. Que mensagem que você deixaria para eles? A mensagem que todas as pessoas que estão aqui são pessoas que estão no meu coração, que eu amo de paixão mesmo e estou muito feliz com a minha festa. E o ano que vem tem mais, se Deus quiser. Eu já estou bolando para o ano que vem outro tema, se Deus quiser. Saúde e paz, Rionique. Muito obrigada, querida. Bom, ao meu lado, um dos filhos da dona Rionique Puccini, Beto. Beto, o que que representa a sua mãe na sua vida e que mensagem você poderia passar para todo mundo que está nos assistindo de como a sua mãe é e de como a sua mãe leva a vida dela dessa forma tão feliz e alegre, como a gente pode perceber hoje? Acho que a minha mãe, ela celebra a vida. Eu acho que a vida só se faz bem quem se sente bem.
E a minha mãe justamente é isso, é uma alegria natural, uma vida de trabalho, uma vida de luta, com muita família e com vários amigos. E uma das maiores alegrias que ela sente na vida dela hoje é justamente isso, é poder encontrar os amigos, a família e demonstrar o tanto que é importante estarmos vivos, termos famílias e confiarmos em Deus. A minha mãe é isso, uma pura alegria. Obrigada, Beto. Obrigado. Rejane Puccini, filha da dona Reunique, hoje aqui, com certeza, uma celebração para vocês, uma união da família e dos amigos. Fala pra gente o que, que significa sua mãe pra você. Minha mãe é minha base, meu amor, meu tudo. A minha mãe é essa mulher maravilhosa que todo mundo fala, né? Que a sua avó fala pra você também. E é um prazer estar com vocês aqui hoje também. Bom, além da família, os amigos também têm papel importante na vida da Reunique. Esse casal saiu de São Paulo especialmente para vir dar um abraço aqui na grande amiga de longa data, né, Leila? Com certeza. Com certeza, uma amiga de longa data que a gente considera muito. Ela é muito especial para nós. O que, que você pode deixar de recado para a Reunique nessa data tão especial, Jarbas? Que ela seja muito feliz, que essa data represente muito para nós e para ela, para nossa amizade. E que transcorra daqui para frente bastante saúde e felicidade para ela. Presença ilustre do prefeito de Olímpia, Fernando Cunha, aqui no aniversário da Reunique. Prefeito, que mensagem você poderia passar para ela nessa data tão especial? A gente sabe que muitas pessoas, elas prosperam e a Reunique é uma delas, né? Então, quero mandar um beijo para Cida Caran, né, que é uma grande pessoa que a gente aqui de Olímpia admira muito. E a Reunique é aquela pessoa maravilhosa que todos gostam e todo mundo espera essa festa de aniversário todos os anos que ela faz. O que a gente tem a dizer é que ela tenha muita saúde e que ela está no coração de todos nós, amigos dela. Obrigada, prefeito. Eu que agradeço e mais uma vez, sempre que a Cida Caran e vocês vierem aqui ao Olímpia, vocês serão muito bem recebidos. E o programa Cida Caran só vai para os comerciais. Agora nós vamos chamar a Bárbara Caran, que foi conferir um evento maravilhoso, que foi o lançamento da Unique em São José do Rio Preto. É um lançamento imobiliário espetacular. Confira comigo agora. Grande empreendimento, esse com a assinatura da Interconstrutora, um empreendimento totalmente diferente, com três quesitos que com certeza para vocês é um grande diferencial, que é a segurança, o bem-estar e a comodidade de todos esses clientes futuros de vocês. É isso mesmo, Rogério, boa noite. Boa noite, é um prazer enorme, né? A gente está aqui estreando no estado de São Paulo, estreando na cidade de Rio Preto, temos um carinho enorme, né, de participar desse desenvolvimento da cidade, com um empreendimento que é o Unique Rio Preto. O nome já diz, é único, um empreendimento com 13 pavimentos, um acabamento realmente diferenciado, onde a gente vai prezar muito pela qualidade de vida da sua família, morando com segurança, com lazer e toda essa comodidade realmente, como você falou. Além dessa toda comodidade, a gente vai ter área de lazer, vai ter também uma parte sustentável, que eu acho que isso é um grande diferencial de todos os empreendimentos. Sem dúvida. Nós temos andado pelo país todo, pesquisando realmente e preocupando com o nosso cliente que vai morar nesse apartamento. Então nós temos aqui a nossa linha de apartamentos inteligentes, totalmente sustentável, também com qualidade de vida e segurança. Por exemplo, nós temos reutilização e captação da água de chuvas no nosso condomínio. Utilização de energia solar no nosso empreendimento. As lâmpadas no nosso apartamento, a gente já entrega em todos os cômodos de lâmpada de LED. Justamente pensando realmente em quem vai morar e vai morar bem. Porque como você disse, a área de lazer ficou um luxo, muito bacana. São duas piscinas. É uma área totalmente sociável para quem realmente vai morar. E o mais importante, né, morar com qualidade de vida. O público-alvo da Interconstrutora hoje aqui em Rio Preto? É como é um empreendimento dentro do programa do Minha Casa Minha Vida, a renda média desse empreendimento, ele vai ali de 3 até 8 salários mínimos, é onde a pessoa vai estar podendo adquirir um apartamento da Interconstrutora. E o mais legal para você que está nos assistindo,
termos condições, tá? Sem pagar nenhum real de entrada. Isso é inédito aqui em Rio Preto. Tem que vir aqui conhecer o nosso apartamento decorado e realmente se encantar. Ficou todo mundo encantado com esse lançamento. Vamos falar então um pouquinho desse apartamento que é o Unique aqui em Rio Preto. Quantos metros quadrados eles são? Temos apartamentos aqui a partir de 50 metros quadrados, né? A gente tem tipologias de um dormitório, de dois dormitórios. Então tem várias tipologias diferentes. É um empreendimento com elevador, né? Um acabamento realmente que assim, diferenciado. Piso de porcelanato, piso laminado com mais de 15 anos de garantia. Nossas pias são de granito e eu não vou falar mais para você que está nos assistindo vir aqui conhecer. Então é só comprar e já entrar para morar, né? Já tem tudo equipado já para a pessoa e para a família que quiser adquirir esse Unique Rio Preto. Sem dúvida. É um lançamento que amanhã, né? A partir de amanhã já está realizando as vendas. A obra deve ter uma duração de aproximadamente 24 meses. Mas ainda tem um histórico de entregar o empreendimento antes. Então é realmente a possibilidade de você morar e morar bem. Obrigada e sucesso para vocês. Obrigado, boa noite. Bem, pessoal, o programa Cida Cará encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados ao 12h55 aqui pelo SBT Interior. Porque sempre vou trazer eventos bacanas e concorridos como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site, lá você vai poder conferir o programa, minha coluna social. Não se esqueçam, me sigam nas redes sociais, eu estou te esperando. Então até a semana que vem, se Deus quiser. E uma boa semana para todos vocês.